perto, olha. Que será? Tem uma coisinha aqui perto. Tem uma coisinha aqui perto. Eu tô vendo cabelinho. Olha! Gente, tem uma coisinha aqui perto. Será que tem uma lava aqui dentro? Se tem uma lava, eu acho bem. Acho que não tem, eu errei. Você não vai tirar o seu não, Li? Papai. Eu tô tirando. Olha. Produção, mostra o caminhão do nosso primo. Pode falar. Papai. Olha, gente, ela é uma louquinha ali dentro. Eu adivinhei. Mas agora, já que eu já tirei ela hoje lá dentro, eu vou colocar bem aqui. Papai, bem aqui. Agora é hora. Pra ela descansar. Agora é hora. No slime. Papai, agora é hora de deixar o slime aqui. Pra amanhã a gente viajar se puder, né? Pra gente abrir com nossos primos. Papai vai vir